Pessoal, onde estou hoje? Não estou na reforma, não estou na minha casa. Estou num lugar muito legal que eu vou mostrar para vocês, que é um home office muito fofo, muito legal, dos meus amigos Marco e Busca, meus comparsas de rock and roll e de logotipos. A Marta é designer, o Roosevelt é publicitário. Juntos eles são o Bombim Studio, um estúdio criativo. Assim, eu quero fazer três coisas com vocês hoje. Uma, mostrar o home office lindo deles, que é simples, eles que fizeram, botaram a mão na massa. Dois, quero falar sobre o meu logotipo, tá rolando um logotipo novo. Três, um presente de Natal, ó, sensacional, mas fiquem até o final do vídeo, porque vai ter presentinho de Natal. Eu sou a Marta, tudo bem com vocês? Eu sou a designer gráfica do Bombim Studio e vim aqui para mostrar para vocês o meu home office. Eu sou Roosevelt, ou Ross, como me chamam. Eu sou publicitário aqui do Bombim Studio. Como faço design, Photoshop e até café. Gente, olha esse home office que era da sua família. Sim. Aí vocês vieram pra cá e resolveram transformar a Suite Master. Ah, que era uma Suite Master em home office. O que eu acho muito legal do seu home office é que vocês fizeram tudo sozinhos. Sim. Nós fizemos tudo, pintamos as paredes. Fizemos aquela arte naquela parede. A gente se inspirou no Pollock. Então a gente elaborou o quê? Algumas cores e começou a pintar aleatoriamente. A gente começou a jogar. Tipo louca. Frenética. Freneticamente louca. E no fundo era uma cor que eu não gostava. Eu não gosto de bege, creme, essas coisas. Então eu quis dar uma incrementada pra deixar o home office mais colorido. E esses móveis que tem aqui? Alguns deles são do André Luiz, outros foram doados de amigos, parentes e tudo mais, e alguns outros nós compramos. E a gente acabou fazendo o quê? Fazendo o estudo da planta aqui para ver onde, o que, que cabia aonde, e a gente acabou fazendo essa distribuição. As mesas, uma de frente para a outra, e uma terceira para quando amigos ou clientes quiserem conversar, fazer reuniões e tudo mais, nós temos a mesa de apoio para esse tipo de trabalho. Rose, me fala o que é trabalhar nesse lugar com essa vista. É tudo, porque você pode estar atolado de trabalho, você pode estar com prazo até o pescoço, né? Geralmente está acima do pescoço, está aqui já, né? Mas você está estressado, toma um café e olha para cá. Acabou, sua vida muda. Mesmo às 3 horas da manhã. Então, o que eu achei legal é mostrar o home office deles, que eu acho que tem muita coisa que dá pra se inspirar aí, e falar que foram eles que reestruturaram o meu logo, gente, o logo do Ecatube. E o logo do Decor Express, gente, eu tô usando muito agora nos vídeos da reforma. Quanto foi importante fazer esse trabalho, né? E aí eu queria apresentar a Marta e o Roosevelt pra vocês. E... vai, Roosevelt! É o seguinte, estou na mudança pra casa nova. Vocês estão acompanhando tudo, eu realmente não vou ter tempo de fazer nada especial de Natal. De faça você mesmo. Estamos dando pra vocês uma super solução pra resolver os seus problemas e vocês entrarem em 2017 com o pé direito e com o logo novo. Roosevelt, diga. O que uma pessoa, quando ela ganha um logo novo, o que, que transforma na vida dela? Tudo. Ela passa a ser uma pessoa muito mais feliz, muito mais para frente, muito mais moderna. Todo mundo vai vê-la com outros olhos. Exatamente. O valor da sua marca vai ficar muito melhor com a repaginada que você vai ter no Bombim Studio. Gente, então olha só, eu vou deixar na descrição do vídeo todas as instruções aqui e eles vão fazer a seleção. Precisam estar conectados a eles. Curta no Instagram e no Facebook do Bombim Studio, acompanhe nossos posts que nós vamos conversar com você e trazer você a 2017. Feliz 2017!